Hello guys, tudo bem com vocês aí at your home? Ok, guys, na nossa aula de hoje nós vamos precisar abrir nossa apostila na página 47. Vamos precisar dos nossos lápis de cores, porque hoje nós vamos aprender a pintar, ok? E vamos ver algumas dicas bem legais para a gente pintar bem lindo o nosso desenho da nossa página 47, ok? So, guys, let's go! Guys, primeiro a gente precisa lembrar algumas cores em inglês, tá certo? Precisamos lembrar algumas cores em inglês. So, let's go, guys! Vocês lembram que cor é essa em inglês? Yes, red. Yes, red. Então, já separa esse lápis de cor, ok? Já separa esse pencil que a gente vai precisar dele na nossa activity, ok? And what color is that? Que cor é essa, guys? Yes, blue. Very good, blue. And this one, guys, what color is that? Yes, yellow. Very good, yellow. Opa! And this one, guys, what color is that? What color is that? Yes, green. Green, very good. And what about this one, guys? What is this color? What is this color? Yes, very good. Orange, orange. Yes. And this one, guys, this one. Yes. Purple, purple. Very good. And what color is that? What color is that? Yes, brown. Very good. Brown. And what color is that, guys? What color is that? Very good. Pink. This color is pink. Okay. And what color is that, guys? Very good. This color is black. Great, ok? Guys, agora a teacher vai dar uma dica muito importante para a gente pintar as nossas flowers. Guys, a primeira dica que a teacher vai dar é que a gente sempre tenha um apontador. Pode ser qualquer apontador. Apontador em inglês a gente fala sharpener. Sharpener, ok? Pra gente ter sempre nossos lápis com a ponta bem apontadinha, ok? Porque vai deixar o nosso desenho mais bonito, ok? Vai deixar nosso desenho mais bonito se ele tiver com a ponta apontada. Quando ele tá com a ponta arredondada, geralmente o desenho já não fica tão bonito. É legal que ele esteja com a ponta bem fininha, ok? A teacher desenhou três circles aqui. E pegou o lápis blue. Por quê? Porque existe alguns sentidos para a gente pintar, ok? Se a gente começa a pintar de cima para baixo, a gente tem que continuar o nosso desenho até o final, de cima para baixo, certo? E, guys, lembra, tem essa linha preta, a gente não pode sair para fora, sempre dentro da linha preta. E não pode deixar espacinho branco. Por exemplo, a gente pinta assim, ó. E fica esse espacinho branco, não pode ficar. A gente tem que preencher todo o espacinho para o desenho ficar bem bonito. Então, guys, quando for pintar, sempre num sentido só, ok? Eu não vou terminar de pintar essa bolinha, porque vai demorar muito, ok? Então, vou pintar rapidinho assim, ó, pu, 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 só de cima para baixo, ok? Sem sair da linha, ó, e sem deixar nenhum espacinho. O outro sentido é de ladinho, assim, ó. Ok? Se você começa de lado, você vai só pintar assim, ok? Você não pode já pintar assim, não pode. Só assim, sem deixar espacinho branco também e sem sair da linha preta, ok?
O desenho vai ficando bem bonito, ok? Bem bonito, ok? Olha, fica todo bem contornadinho. Guys, outro jeito que a teacher gosta de pintar, mas demora muito para pintar, é pintar em bolinha, olha. Você vai fazendo bolinhas e vai pintando, olha. Vai ficando muito, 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 muito bonito. Mas demora muito, olha. E você consegue preencher todo o desenho, olha. E você vai sempre pela bordinha, olha. Bolinha, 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 bolinha. Até você preencher o seu círculo todo, ó. Sem deixar o quê? Esses espaços branquinhos, ó. Tem que preencher. Eu sei como vocês são bons pintores, eu sempre vi desenhos lindos, então a teacher resolveu dar uma dica de pintura para vocês, porque eu também amo pintar. Ok, guys? So, deixa eu... Guys, kisses and have a lot of fun painting this draw. Que vocês se divirtam muito pintando esse desenho. See you next class!